Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? E aí, como tá sendo domingo? Gente, eu vou começar a fazer o almoço aqui de domingo, né? E resolvi compartilhar com vocês. Vou fazer uma carne moída recheada, tá bom? Aí eu vou compartilhar com vocês como que eu faço. Bora lá pro vídeo. Eu vou fazer só meio quilo, porque só eu e meu marido. E já cortei o tomate, cebola. E aqui eu vou cozinhar as batatas, tá bom? Aí eu volto mostrando pra vocês. Tem a carne moída já, que já refogou. Coloquei aqui nessa vasilha. E aí tá a batata aqui que eu já amassei também. E aí essa batata eu vou colocar junto com a carne moída e temperar agora junto com vocês. Aí eu vou colocar aqui 2 dentes de alho amassado. Aí aqui tem a cebola e o tomate, aquela hora que eu mostrei pra vocês. Colocar a pimenta do reino. Um sazon de carne. Queijo ralado. Não vou colocar o pacotinho todo, tá? Um pouquinho de orégano. As 2 colheres de queijo parmesão. De queijo não, de requeijão. Tô doida. E um pouquinho de cheiro verde. E agora aqui, meninas, é só misturar. Bem misturadinho. Aí depois de misturado, agora eu vou começar a montar e vou mostrar pra vocês. Minha mão tá limpinha, tá, gente? O que você tá rindo, Paulo? Meu marido tá rindo de mim aqui, gravando o vídeo. Eu já vou já. Que pobrinho. Meu marido e meu filho no fundo. Depois você colocou a carne.
Ajeitou aqui, bonitinho. Vou lavar minha mão. Aí eu vou colocar uma camada de presunto. Colocar molho de tomate. Molho de tomate pronto, tá, gente? Colocar a camada de mussarela agora. E mais molho de tomate por cima agora. Aí, colocar um pouquinho de orégano por cima. Queijo parmesão. E agora é só levar pro forno, gente. Aí eu vou colocar no forno e volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Meninas, ó, ficou pronto a carne moída. Aí eu vou mostrar pra vocês. E aqui um arrozinho. Aí agora a gente vai almoçar, tá bom? Ignorem a sujeira do fogão, mas é assim mesmo. Bom, meninas, esse foi o meu almoço de domingo, tá bom? E se você gostou, deixe seu like aí pra me ajudar. E se não for inscrito no canal, se inscreva e clica no sininho do lado para receber as notificações. E até o próximo vídeo. Tchau!